Hoje eu vou estar mostrando para vocês aí o resultado da estaquia feita com a banana, né? Vou estar mostrando aqui para vocês aqui depois de 22 dias. Vou estar tirando aqui. Eu vou estar deixando o link no canal aí dela aí. Como que foi feita com a banana, né? Olha aqui, essa aqui é a muda chuva de prata. Ainda não vou estar tirando agora não. Pode ver, tem que ver que tá. Depois tá bem enraizadinha. Aí a gente pode estar tirando. Você vê que ela murchou? Tampa novamente, né? Só porém eu não vou tirar agora não, que tá muito nova. Aí tem as outras aqui também. Foi feito, coloquei na sacola, né? E só uma que não pegou, que é da acerola, que foi feita só uma, né? Aí todas da chuva de prata, aí elas soltaram o brotinho. Aí você vê. Aí se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos.